Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje entrevistando a cirurgiã plástica, Ana Paula Polato. Ela vai falar sobre um tema muito interessante que há muito tempo nós queremos uma pessoa como ela para poder responder. A obsessão pelos prazeres hoje em dia. Olá. Olá, tudo, tudo bem? bem? Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui novamente. Bem-vinda. Como podemos analisar a busca pelo prazer nos dias de hoje? Bom, inicialmente eu gostaria de dividir o prazer em, quando nós falamos sobre prazer puramente físico, né? Então, aquele prazer que tem o início e o objetivo e o término nele mesmo, da satisfação emocional. A satisfação emocional, uhum. ela já é, é a felicidade em si. Então, ela já deveria existir pelo simples fato de existirmos, pelo simples fato de termos sido abençoados com a vida. Né? com essa possibilidade, essa oportunidade de estarmos aqui na, nessa reencarnação uh, e ela independe da matéria. A satisfação emocional ela não está ligada à matéria. Então por isso ela é muito mais estável, enquanto que o prazer físico ele é mais instável porque ele depende da matéria. Hoje em dia o que se procura cada vez mais é o prazer pelo prazer. O prazer físico. Então, parece que há uma obrigação de se sentir Sim. prazer o tempo todo em tudo que se faz e uh, as pessoas querem só fazer o que lhes dá prazer. Então, vão atrás desse, desse compulsivamente, obsessivamente é como, atrás desse é prazer. É como se existisse uma exigência para ser feliz, para ter uma vida prazerosa o tempo todo. Não seria isso uma, uma ilusão? um sonho então é uh, possível ser feliz o tempo todo nós fomos como filhos de Deus somos criados para a felicidade nosso objetivo é a felicidade mas é aí que entra essa diferenciação que a gente uhum. fez então essa felicidade que independe da matéria então uh, enquanto encarnados estamos intimamente ligados à matéria certo Sim. e não há nenhum problema em se sentir prazer nas coisas que se faz. Okay? Então, uh, enquanto o indivíduo, se fosse errado sentir prazer, nós não teríamos sido abençoados com os sentidos da visão, do olfato, do paladar, do tato, audição, que a gente tem prazer através desses sentidos que foram, que, né, que o nosso corpo físico é agraciado com Sim. eles. Uh, se fosse errado sentir prazer, nós, enquanto encarnados, temos que nos alimentar. A comida não teria gosto. Certo? Então, né, pra, a comida tem gosto. É errado sentir o prazer que a comida nos dá? Não, não é errado sentir prazer. O errado é viver para este prazer. Só viver em busca deste prazer. Então, o prazer físico, ele libera no nosso organismo é, uma substância química. São as chamadas endorfinas, para a gente generalizar. Tá? E essa substância química, ela age no nosso corpo físico como uma droga. Certo? Então, e essa a substância, a endorfina, ela vai causar uma sensação de bem-estar, de euforia, de felicidade. Uma felicidade quimicamente induzida, né é, hormonalmente, hormonalmente interior, mas quimicamente induzida. Então, uh, para que nós tenhamos a repetição dessa desse prazer, nós precisamos, como qualquer droga, de mais. Então, é essa questão. O prazer físico, ele vicia. Ele é viciante? Por quê? Porque ele age no nosso organismo como uma droga, certo? Então a gente precisa ser exposto a uma quantidade cada vez maior para ter a mesma sensação física. Então em, quando a gente busca só viver para esse tipo de prazer é que a gente acaba caindo nos excessos justamente. E agora, por isso. A, a pergunta que não quer calar. Você acha que nós estamos vivendo bem? Eu acho que nós não vivemos bem a partir do momento que a gente só busca né, o, o, prazer prazer que, o prazer imediato então exatamente o imediatismo é não pensar como espírito imortal que somos é pensar na no hoje é pensar na satisfação física na satisfação do corpo físico uh, né só naquela na, na, né, vivenciar só ficarmos sempre uh, estagnados nesse uhum. nesse prazer como se só os momentos bons fossem valorizados e os outros tivessem que ser né, é, é, eliminados, eliminados da vida. Exato, como se não, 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 fossem, não pertencessem Porque à nossa vida. Né? Então, justamente pela, pela uh, viciação no prazer. Né? então os momentos eh, de alegria, os momentos de felicidade, sim, eles devem ser valorizados. É como a gente falou, nós eh, somos, eh, né? estamos aí para sermos felizes realmente. Né? Se o homem o homem sofre porque ele não obedece as leis de Deus. Se ele obedecesse fielmente às leis de Deus, ele não teria sofrimento. Ele viveria feliz Equilíbrio. na Terra, né? ah, em busca do seu autoconhecimento, da sua da sua evolução mas uh, o que está errado é a gente estagnar nesse prazer, né? Então só querer ficar nesse ciclo vicioso, porque acaba sendo um ciclo vicioso. Se eu preciso de cada vez mais para sentir a mesma coisa, então eu acabo não conseguindo partir para frente e a nossa vida acaba tendo outros fatores acaba tendo Sim. as provas que precisamos enfrentar acaba tendo as dificuldades que nós somos é, que nós mesmos plantamos e, e agora temos que colher e, e vamos que colher coisas que nós temos que acertar né exato então na verdade nós sabemos a uh, luz da doutrina espírita que estamos num, num, num mundo de provas e expiações então, não vamos conseguir que aqui, só vivenciar momentos alegres, e visto que nós temos um aprendizado a, a, a conseguir né, ultrapassar as nossas dificuldades, as nossas provas e expiações, então, senão, não estaríamos aqui. Vida Além da Vida volta já! O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do Metrô com vida além da vida e como nós podemos ter esse equilíbrio para aproveitar melhor esses prazeres exatamente não uh, procurar estar só nesse nesse prazer físico né então lembrar que a gente uh, nós podemos passar por esse esse é, esses momentos de prazer mas com o equilíbrio de uh, aprendizado com o alto esforço com a superação para que a gente possa caminhar para frente, né, para que a gente possa evoluir. E é engraçado que hoje a gente percebe que tudo é muito rápido, tudo imediato, tudo muito transitório. Então até a alegria é muito passageira também. Exato, então busca de coisas rápidas. É. É, isso é, não está prejudicando a nossa forma de viver, sabe? De aproveitar melhor a vida? Então, uh, com o advento da, da globalização, internet, então hoje a gente não precisa mais ligar um aparelho para, para nos conectar, está uh, uh, na nossa mão ali no nosso celular. Então a gente tem o advento das redes sociais ali propagando uh, imagens da, de felicidade. Uhum. O tempo todo. Então, imagens de alegria. Então, a, a, a rede social, ela vende a vida do outro, né? E a grama do outro sempre foi mais verde, né? E ela ainda é uma grama do outro maquiada, porque ele só coloca, só expõe aquilo que ele quer que alguém veja. O verde que ele gosta. Exato, o verde que ele gosta. <laughs> E você, uh, quando é você considera a grama do outro mais verde, como se dizem, é porque você não tá né, no lugar do outro, você não tá calçando o é. sapato do outro, né? Então, você acaba sendo exposto a, essa, a, a isso muito fortemente. Você acha isso... que isso está mudando os nossos valores? Sim, sem dúvida. Eu acho que isso está deixando a coisa mais superficial. E por ser mais superficial, ela acaba tendo objetivo nela mesma. Ou seja, né, aquele ciclo que não leva nada a lugar nenhum, né? E isso acaba fazendo com que a gente tenha que se expor a coisas diferentes. Porque eu me expus a essa alegria, mas ela acaba não, não me dá mais a mesma alegria, Sim. eu já tive ela, agora eu quero outro. E isso faz com que a gente não tenha mais, não crie mais laços, não tenha mais um, objetivos né, a longo prazo, é uma coisa muito rápida, muito muito fácil. É tudo muito. Hoje as coisas estão mais fáceis, sem dúvida. Então a humanidade evoluiu para que as coisas estivessem mais fáceis, está evoluindo para. Né? Então hoje, por exemplo, a gente não precisa mais sair para caçar, a comida está fácil. A gente uh, fala, antigamente existiam leis que, que é, regulamentavam a bebida alcoólica, hoje a bebida alcoólica tá na prateleira da nossa casa, né? A droga hoje está na esquina, tá no colégio dos nossos filhos. O sexo hoje em dia, 10, 12 anos, uma criança já está versada né e então assim as coisas estão cada vez mais próximas mais Rápidas, fáceis né? e, e descartáveis justamente porque a gente se expõe a elas né o indivíduo se expõe tem o prazer e agora eu quero outra coisa e isso acaba gerando uma ansiedade uma busca desenfreada pelo e prazer até, que não, não e chega e até fica mais difícil não sei é, talvez por isso as pessoas estejam mais frustradas né? sim, como sim. lidar com essas frustrações sem dúvida porque as pessoas acabam uh, esquecendo realmente uh, de cuidar da outra parte né na verdade conforme as pessoas vão se viciando nesse prazer puramente físico elas vão se distanciando dos objetivos dos objetivos reencarnatórios né então acabam se distanciando do que por que estou aqui, da minha caminhada, do meu conhecimento, do meu, da minha evolução, do vamos melhorar, da, né, da melhora espiritual, da melhora moral. Então, isso faz com que uh, desperdice, a gente acaba desperdiçando esse presente que é a encarnação. Né? Então realmente isso acaba fazendo com que a gente tenha que repetir até sair. Desse, desse processo. Talvez o que você está dizendo é que não estejamos lidando muito bem né, com todas as facilidades que conquistamos. É isso? Eu acho que a gente está usando essas facilidades para nos desviar do caminho ao invés de nos facilitar o caminho. Né? A gente está uh, se, uh, se uh, é, concentrando nessas facilidades para esquecer do, da parte séria da coisa, digamos assim, né? Ou seja, da, daquilo que dá trabalho, daquilo uhum. que dá é, que a gente precisa fazer. Então, é o ser humano é o, o ser humano imperfeito fugindo da responsabilidade? Né? Que não da, é a primeira da, de nem a última Manifestar a vez. sua própria inteligência também, que é, atributo, que é o seu atributo, que é o que ele veio fazer. Exato, exato. A sua inteligência e a sua, é, né, é o seu conhecimento. muito rápido, muito é. fácil. Exato. Não é fácil. E você acha que é possível é, viver uma vida melhor só de prazeres, uh, independente do, do tempo que a gente tem de internet, de rede social? Então, uh, viver uma vida só de prazeres é possível até se a gente pensar que tem uma, uma, uma em alguém que, que não precise, vamos supor, uma pessoa que tenha condições, condição, uma condição financeira ou uma condição que não precise trabalhar, ela pode ter só prazer na vida? Pode, mas ela deve ter só prazer na vida? Então aquela velha questão que a gente sempre se pergunta, pô, tá, é, poder eu posso, mas será que eu devo? Né? Então nós nós estamos aqui para quê? Né? então às vezes é difícil a pessoa tendo todas essas facilidades, tendo todas essas, é, né, a vida de mão beijada ou a, a, ela evoluir mesmo assim né? ela caminhar ela, ela mesmo assim, então a gente tem que, tem que usar isso para para nossa aí evolução aí é que está a prova, né? você superar a facilidade, facilidade. para poder crescer né? isso. não é fácil e, e sobre o sexo você está falando de prazeres, a gente está falando de prazeres imediatos, né? É, a gente percebe que os, o sexo hoje é mais banalizado, né? As pessoas trocam de parceiros, é, é muito, tudo é muito mais fácil, tudo é muito mais descartável, se substitui, né? Ah, se substituem as relações mais facilmente. Eu queria que você analisasse um pouco isso. Sim, então, o, o sexo ele não é errado ou deve ser evitado. Muito pelo contrário, o sexo é a troca de energia e quando feito é, de uma maneira responsável ele é uma troca de energia divina é através do sexo se não existisse o sexo nós não reencarnaríamos Sim. pelo menos dessa maneira né mas uh, então ele é uma troca de energia que deve ser feita com responsabilidade no sentido que nós somos responsáveis pelos nossos atos responsável pelas nossas emoções pelas nossas palavras responsável com aquilo que a gente desperta corresponsável com aquilo no que outro. a gente desperta no outro e o sexo precisa ser encarado dessa maneira o sexo pelo Sexo, pelo prazer físico exclusivamente, nada mais é do que é, a questão animal que ainda existe na gente, mais instintiva, exato, o um instinto animal que ainda existe dentro de nós e aquela questão sobre troca, sobre a troca de parceiros, sobre é a questão da superficialidade da existência que a gente está atravessando, uhum. que a gente está vivendo, a facilidade com que as coisas são expostas cada vez mais e a viciação que existe pelo prazer, né? Então essa viciação pelo prazer ela ocorre em tudo, inclusive com o sexo também. É. Não é a mesma visão que tem a, o sexo na visão espírita. Sim, não, sem dúvida nenhuma. Não é encarado da mesma maneira, visto que não é feito com responsabilidade, nem com laços afetivos. Muito hum. bom. E como educar nossos filhos nessa correria toda, nessa essa é uma, uma, fluidez essa é uma pergunta das coisas? Excelente, né? né? Então, na verdade, o que nós precisamos é educar nossos filhos para... Uh, para a vida não só para felicidade não só para alegria mas para as frustrações para as né, decepções então porque essas questões a frustração a decepção ela faz parte da vida e ela tem que ser encarada desde cedo desde bem cedo como isso né então as coisas têm que ter o seu peso correto então não é porque você teve uma frustração que você vai se revoltar ou que você vai é, por uma viciação uhum. né se viciar em alguma, ou, ou que você vai parar de, de, de ir atrás dos seus objetivos. Então a criança ela precisa saber disso, ela precisa saber que ela não é dona do mundo, ela não tem tudo o que ela quer né e mas que isso é normal que isso faz parte da vida. Porque se ela achar que tudo, pode ser, né, que tudo pode ser adquirido, que tudo pode ser conseguido, ela vai ser uma criança frustrada, o que vai gerar um adulto frustrado sempre em busca de alguma coisa, de completar um vazio que na verdade ele mesmo criou. Então Ana Paula, justamente são as frustrações que nos levam a amadurecer, a crescer, muito mais do que os prazeres, você concorda com isso? Eu concordo, porém eu, eu acho que é importante a gente salientar que não, que não é necessário que não há é, crescimento na felicidade, que não há crescimento Só na, dor. na exato, que o tá. crescimento tem que ser necessariamente na dor. Não, há, não acho que a gente tem que salientar isso, mas sem dúvida, a dor funciona como alavanca para o nosso crescimento, funciona como oportunidade de rever os nossos nossos conceitos, os nossos o nosso comportamento, de analisar muitas vezes o, o sofrimento faz com que a gente pare e analise se a gente está indo no caminho certo e uh, a felicidade ela ela acaba deixando a coisa mais estagnada, o indivíduo ele fica Entendi. muito mais fortemente um acomodado ter... à felicidade é. do que a dificuldade que a frustração treina nos né a humildade a Exato, simplicidade sem dúvida sem dúvida a paciência <laughs> é. que é o que a gente não gosta muito de não, ter não né? não com certeza <laughs> e como o espiritismo pode nos auxiliar a compreender melhor esses prazeres e ter um equilíbrio mais legal na nossa vida eu acho que o espiritismo ele tem a, a como cerne o equilíbrio né eu acho que ele nos mostra que nós estamos aqui Uh, para uh, crescer numa caminhada com objetivo então ele nos mostra que aquilo que eu não posso levar nessa Encarnação é porque ele não me é necessário e nem não me auxiliou então só vou poder só vou crescer com aquilo que me modificar que modificar o meu espírito né então não adianta eu eu buscar uh, o prazer uh, material porque ele não vai me levar a lugar algum, né? então uh, mas o espiritismo nos mostra que, que sim que é que nós somos que é, nos é permitido ter prazer nos é permitido ser feliz né mas que essa felicidade que esse prazer contribua para o nosso crescimento e não simplesmente nos acomode e nos faça perder e alegrias tempo. fáceis né? acho que o problema é esse né? a facilidade das coisas que podem realmente nos acomodar e não tentar coisas até que, que nos, nos amadureçam mais, né? Exato, exato. E como preservar esse bem-estar? Fazendo boas escolhas, né? Tendo bons pensamentos, boas atitudes, fazendo boas escolhas para que a gente consiga é, preservar a, a, a felicidade, assim como nós falamos no início, a sensação de felicidade que independe da matéria. Então, essa é felicidade que a gente verdadeiramente deve buscar, a felicidade do espírito. Estarmos bem conosco mesmo, para o grau, para o nível de evolução que nós estamos. Então, estarmos contentes com o nosso espírito, não só com prazer. Na Paula, nós estamos falando sobre prazeres materiais. Eu queria que você analisasse conosco. É, que tipo de prazer seria esse das pessoas que se dedicam ao próximo? Então, nós temos gente fazendo é, é, socorro em países que estão, é, que estão com problemas de doença, enfim, que se dedicam ao próximo. Isso também é um prazer? Sim, é um prazer, mas está bastante diferente, bastante diferenciado, bastante longe do prazer material que a gente estava falando. Então é um prazer espiritual. A pessoa tem um espírito evoluído, um espírito né, que está uma mais exato, uma caminhada mais avançada e muito mais avançada, que ela consegue extrair um prazer, a felicidade das questões não materiais. Né? Então da alegria do próximo, da caridade do estender a mão. E essa felicidade, esse prazer é o nosso o que nós devemos buscar, porque ele advém de uma evolução espiritual, né? E é uma felicidade que você pode levar consigo, né? Não é uma felicidade que vai Eu ficar, acho. que vai terminar com o seu corpo físico, né? Porque é uma conquista que você já, já, já teve para poder fazer, Exato, né? exato. Muito legal. E na parte desses prazeres também, a gente tem que lembrar que também há os prazeres do lado ruim, né? Por exemplo, as pessoas que se, se, se sentem vaidosas pelo prazer de terem exterminado é, pessoas, é, é, culturas diferentes. Como que a gente pode analisar isso? Também é uma questão de escolha? É uma questão espiritual, né? Sem dúvida. Então, é o espírito que te sente prazer nas coisas ruins, né? Então, em ser mal. Então ele tem, faz essa opção. Então realmente nós temos, é, nós sabemos que nós temos vários, várias camadas, vários, vários níveis de evolução, apesar de estarmos todos numa uhum. questão próxima, mas existem aqueles que ainda têm e ainda carregam muito por essa involução do instinto animal. Né? Então, essa questão da, do ser o mais forte, da questão de, do, da agressividade, de matar, de sobrepujar fisicamente. Então, esse, essa questão animal sendo mais forte do que a, do que a parte espiritual, é característica né? de espíritos menos evoluídos. Você acha que o conhecimento seria um instrumento para poder... Mudar essa situação? Eu acho que o conhecimento intelectual, sim, ele ajuda, mas a evolução espiritual é que vai realmente mudar essa situação. a é evolução moral. Moral, exato. E aí o prazer vai ser uma escolha só para o lado do bem. Exato. Mais é por uma sensação de felicidade, como a gente definiu no início, né? Então, do que realmente o prazer, porque a, a questão de definição é que acaba atrapalhando um pouquinho, né? Então, o prazer, fisicamente falando, só sem nenhum objetivo. É que não tem. Porque os op... prazeres do Espírito são perenes, são, né? é. não, não tem, são. Não tem Exato. como, são eternos. Exato. Eles você e você carrega são... aquele que você carrega para sempre. E né? eles sim, devem ser nosso objetivo. Ok. Obrigada.